Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. Tudo bom com vocês? Mais um videozinho do canal Revete Motovlog. Estamos aí para mais um dia. Graças a Deus, né? E nesse vídeo aqui, rapaziada, eu quero agradecer a todos mesmo e desejar a todos um Feliz Natal. Quero agradecer aí a galera toda, primeiramente quero agradecer a Deus por tudo que Ele nos tem dado, que Ele nos tem feito. Agradecer a Deus pelo fôlego da vida, né? Agradecer a Deus por tudo. Quero agradecer minha família aqui também pela compreensão, minha família. Agradecer minha família pela paciência, agradecer pela família pelo apoio, minha esposa, meu filho. Agradecer a todos, mesmo a todos, agradecer mesmo. Em nome de Jesus, que Deus abençoe cada um de vocês. Quero que deseja um Feliz Natal. Feliz Natal. Ô, meu tio, faz isso não, pelo amor de Deus. Ai, Jesus. Perdi até o foco da meada. Que nesse Natal aí nós possamos. Que esse Natal não seja apenas um motivo para encher a cara, né? Não seja apenas um motivo de festa, mas sim um motivo de reflexão, na qual nós possamos ter uma reflexão sobre nossas vidas, reflexão sobre aquilo que fizemos e fazemos. Nesse Natal possamos aí estar juntos com nossos familiares, nossos amigos chegados. Que esse Natal seja de muita paz, né? Quem for sair, que saia, mas brinque, brinque com segurança. Se for beber, não dirija. Mas se não for beber, coma bastante, assim como tudo. Mas sempre lembre daquele que não tem. Entendeu? Então é isso aí, rapaziada. Espero que a mensagem tenha sido dada para vocês. Fiquem todos com o Papai do Céu. Muito obrigado por tudo. Tenha um Feliz Natal. Valeu? Vídeozinho de ano novo vai sair também. Um forte abraço, tamo junto sempre.